Olá! Hoje nós vamos trabalhar com Faz Pompom da Wickerabout. Nós vamos fazer um arquinho que agora está muito em moda. Nós vamos fazer com tule. Mudar um pouquinho que todo mundo faz de lã, nós vamos fazer com tule. Possivelmente a gente coloca uma lã, mas vamos fazer com tule. O Faz Pompom, ele vem dentro dessa caixinha. E aqui nós temos quatro tamanhos diferentes, ó, vou mostrar para vocês. Ele vem assim, ó, ele vem sempre em par. Tamanho pequeno, o médio, ó, intermediário e o grande. Nós vamos fazer esse tamanho com tule e esse tamanhozinho com lã. Que aí eu ensino para vocês como trabalhar com as duas coisas. O tule vocês vão pegar, vão dobrar. Aqui eu tenho 1 metro de tule. Vocês vão dobrar, dobra, dobra de novo. E vai cortar aqui, ó, as tirinhas, olha. Essa tira não precisa ser todas do mesmo tamanho, não. Você vai cortar mais ou menos. Vai procurar um tamanho assim, mas... precisa ser toda do mesmo tamanho. Sendo que a gente vai ter que ver o seguinte. Você tem que olhar porque nós temos que ter um tamanho, uma quantidade par. Então, se você coloca 2 de um lado, 2 do outro. Ó, aqui nós estamos com 3 de um lado, 3 do outro. Porque senão ele vai ficar um lado maior e o outro menor. Uma mesma quantidade de um lado, você vai ter que ter pro outro. O Faz Pompom, ele é muito legal para você usar no Natal, no inverno. E agora esses, você pode fazer tiara, você pode fazer anel, você pode fazer colar. Você pode fazer uma cortina. Então, tem várias coisas que você pode fazer com Faz Pompom. Então, aqui nós temos a mesma quantidade de um lado e do outro. Se precisar de mais, depois a gente corta mais. Então, vamos lá. Ó, você vai abrir. Ela tem uma travinha, ó. Ele geralmente vem com ela fechada. Você puxa a travinha e abre. E aí, o que você vai fazer? Você vai pegar... deste lado, o lado reto, vai colocar o lado que tá fechado com as bolinhas junto com a bolinha aberta, ó. É isso aqui. Então, aqui tá fechado, aberto, aberto e fechado. Ela vai ficar assim. Então, eu vou vir aqui, ó. Primeiro eu vou fazer deste lado. Então, eu pego aqui o tule. Eu vou enrolar todos desse lado, ó. Só fazer isso aqui. Se você cortou muito, você guarda, né? Porque aí você pode... mas o importante é que ele tem que estar bem cheio. Você pode ir até lá, voltar, não tem problema. Com a linha é do mesmo jeito. Aqui, ó, ficou esse pedaço. Tá, eu venho com outro e já começo, ó. Quando eu começo... eu vou começar daqui de cima e não de baixo, porque quando eu cortar, não vai me dar problema. E aí, vocês vão ver o que, que eu tô dizendo lá no finalzinho. Então, sempre começa de cima na segunda vez. Terminou aqui. Aqui, tanto faz, ele terminar embaixo, em cima, não tem problema. E aí, você começa de cima, ó. Ó. Podem ver que eu tô ficando só desse lado, porque todos... primeiro a gente vai fazer este lado, depois faz o outro. Por isso que nós temos que ter a mesma quantidade, para que um lado não fique maior do que o outro. Porque no pompom do tule vai ser percebido. A lã não, mas o tule vai. E aí, a gente vai enrolando todinho. Bom, esse é o último desse lado.
Eu vou explicar para vocês como que a gente passa de um lado. Ó, ele tem que ficar bem cheinho, tá vendo? Bem cheinho. Como que a gente passa de um lado pro outro, ó. Eu vou deixar esse tanto, vou vir aqui, ó, passo por cima, olha, passo aqui por cima e faço aqui. Esse eu preciso de fazer isso aqui, porque na hora de cortar ele vai ficar preso direitinho. E agora eu venho com o outro lado e vou passar. Aí a gente faz do mesmo jeito, ó. De cima, vai fazendo, normal, enchendo normal. Do mesmo jeito. Aí a gente preenche esse lado aqui todinho. Ó, esse é o último, estamos terminando. Vamos pegar aqui agora, ó. Juntamos um com o outro. Aquela travinha, ó, agora nós vamos usá-la. Travamos aqui. Vamos agora, ó, abrir aqui. Aí você vem, ó, dessa aberturinha, você vem. Aqui é assim mesmo, ó, é difícil porque nós estamos com muito tecido para cortar de uma vez. Então você vai, corta aos pouquinhos, volta, é assim mesmo. Ó, agora a gente vem, vai cortando. Aí, cortamos tudo. Olha, a sua mão tem que ficar aqui no meio. Ele não se desmembra. Cortamos tudo. Vamos amarrar. Vamos pegar a linha. Essa linha aqui é a linha de pipa ou fio 10. Vamos colocar três voltas, porque aqui nós vamos ter que apertar bastante. E aí, às vezes, ela foca. Ó, vamos passar aqui dentro, ó, nessa abertura. Vamos dar duas laçadas, uma, duas, e aí você aperta mesmo. Por que que eu dou duas laçadas? Porque aí ela não volta com facilidade. Olha, agora eu venho aqui e dou um nó. Ainda faço o seguinte, ó, venho pro lado de cá, dou de novo duas laçadas. Vou apertar e vou dar o um nó. Aí aqui eu posso dar uns dois nós, três nozinhos. E o que que eu faço? Eu venho aqui, aonde estava, onde eu travei, agora eu vou destravar de um lado e do outro e vou abrir, ó. E aí fica o nosso pompomzinho de tule. Se você quiser fazer ele um pouco mais fino, pode. O que que você vai pegar aqui agora, ó? Tirar um pouquinho do excesso, que é aquele que é onde nós dobramos, assim, a gente vai e tira. E aí, fez o nosso pompom. Aqui, se você for amarrar em algum lugar, você pode amarrar ou você corta e cola. E a gente vai colar, depois a gente cola. Agora nós vamos fazer do pequenininho, nós vamos fazer com a lã. Então, a mesma coisa, ó, a travinha, vou abrir, ó, e vou abrir. Venho aqui, o lado fechado, unindo com o aberto, o fechado com o aberto, ó. E agora eu pego a lã. A lã também pode ser qualquer lã, não tem problema. E vou fazer direto. Já a lã eu não vou cortar, né? Eu vou deixar do jeito que ela está, só vou passar aqui, ó. Agora, vira para o outro lado, passando aqui em cima, olha, por cima, e vem aqui. Terminamos, tá todo cheinho,
gente vai fechar, pega o lacre, ó, de um lado e do outro. Aqui você pode cortar antes ou depois, tanto faz, ó. Vamos ir aqui. Do lado do lacre, você começa a cortar no meio, ó, e vai cortando. A lã, ela é um pouquinho mais fácil do que o tule. Cortamos tudo. Agora a gente pega a lã. Vamos fazer aqui essa lã em dois pedaços. E venho aqui. Por que que eu dou duas laçadas? Porque as duas laçadas não volta. E venho. Agora eu dou o um nozinho. Venho aonde eu tinha lacrado, abro a travinha e abro e tiro o pompom. Tá vendo? É super fácil fazer pompom. Faz assim um pouquinho para ele ficar redondinho. Se você perceber que ele não tá totalmente redondo, dá uma parada nas pontas. Que é normal que quando você corta, a tendência é deixar uma pontinha. Uma outra coisa legal no pompom que você também pode fazer é isso aqui, ó. Você pega uma agulha, segura e vai abrindo a lã. Ela fica igual aquela lã de carneiro, fica muito legal. Então, às vezes você faz sapatinho de bebê e coloca o pompomzinho. Faz isso, ó. Fica bem legal, que você vai abrir a lã e ela vai ficar muito mais bonita. Aí você vai também, vai ter que depois, você puxa mais a lã, né? Então você vai ter que depois aparar as pontas que ficaram. Se você quiser essa bolinha um pouco menor, o que que você faz? Coloca um pouquinho menos. E depois você vai tirando aqui, ou vai tirando aos pouquinhos e faz ela menor. Bom, agora nós vamos montar o nosso arquinho. Eu vou cortar aqui e vou usar a cola quente pra colar. Você pode colocar num cantinho, olha. Coloca uma quantidade, vem aqui com o seu pompom e coloca. Segura um pouco, porque toda cola que sai daqui, ela vai prender o pompom do outro lado. E vamos colocar um pomponzinho aqui. Olha que bonitinho que fica. Fica bem interessante. Se você quiser fazer um acabamento com o próprio pompom, você pode fazer a parte de baixo. Aqui, ó. Você vem com o pompom, ó, joga um pouquinho para baixo, que a própria cola quente, caso ela se colocou muito, que ela vá para baixo, ela faz o acabamento que você precisa aqui embaixo. Isso não tem problema que se for, por exemplo, a criança, não vai machucar a criança. Olha que lindo ficou o nosso arquinho. Tá vendo? Ele de tule ou de pompom. Se você quiser fazer o tule ficar um pouco mais, assim, aparecendo mais tule, você coloca um pouco menos, não tem problema. Se quiser colocar aqui todo em volta, aí fica da criatividade. Pompom você já sabe fazer, não é mesmo? Então, aqui na Selga você vai encontrar o faz pompom, a lã, o tule, todas as cores que você quiser. Passa aqui na Selga, compre todo o seu material e faça lindos trabalhos. E até a próxima dica!